É útil. Fala galera, bem-vindos de volta. O jogo de hoje mais uma vez é Guardian. Deu muito certo a última vez, vocês gostaram, a gente se divertiu, então tá aí, Guardian de novo. Se você não conhece Guardian, é assim, os dois times, cada um tem o seu VIP. Enquanto o VIP estiver vivo, tem vida. Depois que o VIP morreu, acabou as vidas do time. Então o objetivo de cada time é proteger o seu VIP enquanto tenta matar o do adversário. Espero que vocês curtam. Vai começar a chamar o cachorro aí, caralho. Tá. Mais água. É útil. Muito baixo, tá aí, né? Passei, passei, passei. Sobe atirando, sobe atirando, sobe atirando. Tô passando. Tô cobrindo, se quiser passar. A gente tem que passar o sinal para eles avançarem por baixo. Em cima é nosso. Vai. Medido. Força! Tá sem gás? Não, tem dois. Tem dois, tô com um. Tava pegando o G, tem um lá dentro. Morreu!
E por essa semana é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Acabou. E pra semana que vem a gente já gravou Horda, uma missão baseada naquele filme As 13 Horas, O Soldado Secreto de Benghazi. A gente juntou com Horda e ficou divertido pra caramba. Vocês vão curtir. E lembrando vocês que quinta-feira tem o vlogão de guerra. Até mais. Mas ele precisava dali. Mas ele precisava dali.